Vem, vem. Vamos lá, que a farra tá boa. Mas aqui, melhor não. Mordendo nós. Barata burra, não sabia que aqui tinha morder. Baratas não são inteligentes. Você é. Só Mordendo Dogs tem uma fórmula única e poderosa. Espirrou, matou. Mordendo Dogs, força anti-baratas. Oh, não, não. Com essa linha, nenhuma barata escapa. Mordendo, a força que protege.